depois de Tony Hawk Pro Skater e a série Skate terem desaparecido do mercado, os fãs de jogos de skating ficaram órfãos de um bom simulador que oferecesse as emoções deste desporto radical. Dois jogos indie assumiram nos últimos tempos a prancha da modalidade: Section, que está em Early Access desde o ano passado, e Skater XL, que depois do tempo igualmente em acesso antecipado, acaba de ser lançado como uma versão final. E como não há fome que não dê em fartura, a Activision vai lançar o Tony Hawk's Pro Skater em versão remake e a Electronic Arts decidiu avançar com o Skate 4. Skater XL é a melhor experiência atual que vão ter como simulador de skates. O jogo foi desenhado para transformar o comando no corpo do jogador, em que cada membro tem um botão próprio e com isso a capacidade de fazer acrobacias inesquecíveis, mas tal como na vida real, apenas depois de incontáveis quedas. Por isso, no caso do PC, o jogo nem sequer suporta o rato e o teclado, terão mesmo de ter um comando ligado para poderem jogar. Assim, tudo se resume ao atleta e à prancha. Cada analógico é uma das pernas do jogador. O X e o A, no caso do comando da Xbox, serve para dar ao pé para ganhar velocidade. Os bumpers são as mãos do atleta e por fim os gatilhos, digamos que são o torso, para poderem virar. E todas estas combinações funcionam muito bem, desde o simples ollie, um flip, os grabs ou as rotações, obviamente que uns queixos partidos pelo meio. Para fazer um kickflip é necessário combinar os dois analógicos, por exemplo. A física do skate e do atleta estão estupidamente bem feitas, ainda que as animações de ragdoll sejam hilariantes de tão más que são. E no geral, os comandos funcionam muito bem, sobretudo a dinâmica dos dois analógicos. Fazer grinds, nose flips, verts e outros palavrões dos combos são divertidos depois da adaptação feita aos controlos. Sim, porque os nossos músculos cerebrais nos dizem constantemente que o analógico esquerdo é para mover a personagem. E por isso, vão dar muitas quedas. Na série Skate, tudo se resume ao analógico direito, por si era refrescante na altura. Em muitos jogos de skates, os truques e os combos geram animações pré-feitas que são ativadas, mas neste título sentimos que temos mesmo o controle da prancha. Ou caímos, e até podemos fazer derrapagens, afastando para fora os dois analógicos. O jogo tem um sistema de checkpoint para os respawns cada vez que caem, podem definir livremente para quando querem praticar em determinada rampa ou obstáculo, através de um toque no D-pad para baixo, ou por meio da direção para cima para fazer um respawn automático nessa parte. E ainda podem mexer no editor de vídeo, gravando as vossas manobras radicais em clipes, com filtros e cortes, mudanças de câmera para criarem pequenos filmes emocionantes, tal como as VHS registávamos quando éramos pequenos. O problema do jogo é mesmo a falta de ambição da Easy Day Studios, na falta de construção de uma campanha, ou modo história ou mesmo competições que motivassem o interesse para lá das simples emoções da jogabilidade. Faz-me lembrar o lançamento do Gran Turismo Sport, com todo o seu potencial e excelência, mas focado nas competições online, esquecendo-se das competições a solo. Em Skater XL, os únicos desafios resumem-se a uma checklist de manobras que temos de executar em determinado lugar dos traçados, que no fundo servem de tutoriais para dominarem a prancha. Ainda que seja um desafio, tornam-se repetitivas e aborrecidas, embora nos ajudem a aprender a jogar. Seria bem mais fácil pegar nos 5 mapas e colocar colecionáveis para encontrar, obstáculos especiais e outros. Mas não, os jogadores são largados nos cenários para se divertirem livremente a fazer as suas manobras de forma descomprometida, dando-lhe assim um ar de mal cozinhado. Cenários, as esperadas rampas e halfpipes, sendo estupidamente divertido dropar do seu alto. É o mais perto que vão sentir das emoções de encarnar verdadeiramente o Tony Hawk e o seu mítico 900 graus. O jogo tem algumas licenças, nomeadamente alguns nomes de topo como Evan Smith, o Tom Haston, o Brandon Westgate e o Thiago Lemos, mas nada de atletas clássicos ou lendas. E quanto a equipamento, existem alguns componentes de marcas conhecidas como Santa Cruz ou os Trex Independent, mas não há grande variedade no material licenciado. Podem sempre editar a vossa personagem, mas o editor também é bastante limitado. Uma comunidade muito ativa também contribui com alguns mapas que podem experimentar. E como jogo de skate que se preze, contem também com uma banda sonora com alguns temas punk rock indie, de bandas como Modest Mouse, Interpol, Band of Horses, Animal Collective e outras. Podem sempre desligá-las e usar o vosso próprio som, claro. Mas se sentir falta de uma campanha ou objetivos para uma maior longevidade, não existe grande desculpa para o jogo ser apenas uma experiência a solo.
É uma oportunidade perdida para o estúdio pegar nos mapas que até estão desertos, sem NPCs ou carros, e fazer um hub multiplayer, onde os jogadores se podiam encontrar e jabardar como fazíamos da vida real, jogar num Remanda ou outras ideias de grupo, mas são mecânicas que o estúdio ainda poderá introduzir. No geral, apesar de ser uma versão final, sinto que o jogo deveria ter estado mais tempo em produção. Não para afinar os controles e a jogabilidade, que me parecem muito bem, mas para produzir conteúdo e suporte multijogador. Espero, no entanto, que o estúdio continue a trabalhar no jogo e a aperfeiçoá-lo, sobretudo quando o género está outra vez ao rubro com tantas propostas a chegar.